Brasil. Hoje trazemos a vocês, diretamente do esplendoroso Nojo Verso, a competição mais borogodó desse quadrante. Com participantes do mais alto escalão estelar, o único propósito de entreter vocês. O Aparecido, a competição de salsa que vai tirar o fôlego, encher seus olhos de água e fazer com que sintam leves espasmos nas pernas. Nesse caso é sempre bom procurar um médico. Enfim, sem mais delongas, apresento a vocês os maiores nomes da salsa, tcha-tcha-tcha e da rumba. Os competidores são o audacioso João Vitor e Maria Eufigênia. O revoltado Matheus e sua parceira sempre Gabriela. O poderoso tucano André e a maravilhosa. O fanático Tiago e a delicada Bárbara. E por último, e não menos importante, ninguém mais, ninguém menos que Ana Escura e Bispo. Todavía recuerdo lo que le dije aquella mañana, es la primera que quiero como la mano.